Hoje de manhã teve uma operação da Polícia Militar para fiscalizar veículos do transporte escolar em Montes Claros. Segundo a PM, 60 veículos foram vistoriados e uma van foi apreendida por não estar dentro das normas básicas para transportar crianças. Vamos ver, balança. A operação foi nos principais bairros da cidade. Segundo a Polícia Militar, foram tirados de circulação veículos irregulares usados no transporte escolar. O objetivo é garantir, principalmente, a segurança das nossas crianças. Verificar as condições dos veículos onde essas crianças estão sendo transportadas, se o condutor ele possui é, a devida habilitação, se os documentos do veículo estão em condições, estão dentro de, do prazo. Que que deve ser é, respeitado, se o, o, o auxiliar, o apoio também tem o um termo de autorização. Então o objetivo principal é verificar dentro dos veículos vistoriados os que ainda não foram vistoriados e fazer as devidas autuações. Pelo menos 60 veículos foram vistoriados. Durante a fiscalização, no bairro Jardim São Luís, uma van foi apreendida. O veículo estava em boas condições de uso, mas segundo a polícia, o dono não seguia as normas para transportar as crianças. Tivemos que realizar o transbordo de um veículo onde foi detectado que o condutor não tinha o termo de autorização para estar realizando o transporte daquelas crianças. Então, seis crianças foram realizados o transbordo de seis crianças. Elas foram deslocadas para outro veículo devidamente credenciado com o condutor com termo de autorização e uma monitora né, com termo de autorização também. E essas crianças foram transportadas através desse veículo para garantir até mesmo da segurança dessas crianças. Esse veículo foi removido, né? E o condutor será devidamente autuado. Quem fiscaliza a atividade em Montes Claros é a MCTrans, empresa municipal de planejamento e gestão em educação no trânsito. Segundo a administração, esse ano, dos 182 veículos vistoriados, 176 foram autorizados a prestar o serviço. O prazo para o cadastramento ou recadastramento venceu no dia 15 do mês passado. Os veículos que foram reprovados ainda podem ser regulamentados, segundo a PM, a operação continua ao longo desta semana. A gente até passa orientação para os pais, que quando contratem o um, um transporte escolar, né, verifiquem se aquele veículo realmente tem autorização para estar tá realizando aquele transporte. As operações continuam, né, a gente está em constante é, é, trabalho através da Polícia Militar, hoje nós tivemos também o apoio das equipes da MC Trans, as operações vão continuar e nós vamos continuar nesse trabalho diuturnamente. Tem que fazer isso mesmo, tem que ter essa fiscalização, principalmente porque está carregando crianças, né, carregando vidas ali. É, então, normalmente, os pais é, pagam a van escolar ou até vans escolares, por exemplo, de prefeituras, quando tem ônibus escolares, para poder levar as crianças que estão indo para a escola. Então, tem que estar tá tudo dentro da norma para não dar nada de errado.